Bom dia, Maria Eduarda. Tá me ouvindo? Bom dia, Lívia. Bom dia. Bom dia, Breno. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Sara. Tia Aline, que página? Página 7. Página 7 do livro novo. Bom dia, Gabriele. Bom dia, professora. Tia, essa página a gente já não fez. Vamos voltar nela rapidinho, tá? Qual Da qual página, página, professora? Página 7. Do livro 3? Obrigado. Do livro 3. Aqui, pessoal, segunda-feira nós vamos fazer um bingo, tá? Vai ter um bingo online, mas eu só vou receber a cartela de quem estiver com a câmera ligada, tá? Ligar a câmera para poder participar do bingo. Câmera ligada não, professor. É, com a câmera Tenho tanta ligada. sorte que minha câmera vai pifar e a minha internet vai. Eu vou enviar a cartela para vocês depois, tá? Não, professora, a câmera ligada não pode, não, professora. Oi, tia, Claro que não tem pode. câmera, não. Professora, não vou. Não, porque minha câmera vai quebrar nesse dia. Que isso? Infelizmente. Logo, Infelizmente, eu estou na mesma sempre, Breno, situação tu que sempre ela. liga a câmera e não tem graça, não. Não, é porque minha internet está ruim, fica travando a imagem. A internet acho que está ruim para a linha inteira, né, gente? Está muito ruim a internet. Para todo mundo. Eu participei de uma reunião que Se for estava ruim. Megalink, se for Megalink, sim, né? A minha não é Megalink. Mas mesmo assim não está legal. Bom dia. Bom dia. Bom dia, tia. Bom dia. Tia, Oi. você tá melhor? Eu tô melhor, graças a Deus. Só não voltei a sentir ainda o cheiro das coisas. Eu ainda não sinto cheiro de nada, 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 nada. Mas daqui a pouco eu melhoro. Deus quiser. Meu pai também ficou assim. Ele pegou, aí ele não ficou grave, não, só foi. Ele só não sentiu o Bom gosto e o cheiro das coisas. dia. Bom dia, Danilo. Foram sintomas leves, né? Foi. Eu senti muita tosse. Eu senti muita tosse. Eu senti muita dor no corpo. Eu senti muita dor de cabeça. Parecia que tinha um concreto na minha cabeça. Eu não conseguia me mexer. Eu senti falta de ar. Muita falta de ar. Cansaço. Mas aí, graças a Deus, assim, esses sintomas todos passaram, né? Às vezes eu sinto, tem dia que eu tenho crise de tosse. Mas, segundo o médico, é desse jeito mesmo. Depois de 30 dias, 35 dias, passa.
tudo de vez. A minha tia mas pegou. O cheiro demora mais pra voltar. A minha tia pegou. Lá de Bahia. É. Ficou uns 2 meses deitada assim, não podia fazer nada, pegar peso. E ela pinta esse negócio de tapete. Ficou um tempão se mexer com tinta. É. Tem gente que fica mal, tá? Tem gente que fica muito mal. Eu acho que eu nem ia sentir nada, não, mas... Vamos para a página 7, só para eu começar... Eu quero uma coisa que eu vou deixar. Não. Lá na página 7, cadê? Introdução à sintaxe. Frase nominal e frase verbal. Atividadezinha do caderno de atividades que eu pedi para vocês fazerem, eu fiz a videoaula e estou enviando para vocês segunda-feira, tá bom? Tá com a tia Osana já. Aí segunda-feira ela envia para vocês corrigirem os deveres, tá bem explicadinho. Tá. Esperar só mais um minuto, tá, pessoal? Pra ver se chega mais alguém. Bom dia. Bom dia. Ok. Vou lá para o slide rapidinho. Eu quero explicar um negócio para vocês. Pessoal, bom dia para todos, né, que chegaram aí, já deu a nossa hora. Então, vamos começar. Galerinha, hoje eu vou falar sobre frases para vocês e eu vou especificar frases verbais e frases nominais. Essa parte é a parte base da iniciação à sintaxe, né? Que foi o que eu falei com vocês semana passada, que sintaxe é quando eu começo a dar sentido a todas as classes gramaticais que estudei até agora. Então, até então, o que, que vocês faziam, né? O que, que nós fazíamos? Nós guardávamos as palavras todas, cada uma na sua gavetinha, dependendo da sua classificação. Então, eu tinha a gaveta dos substantivos e lá eu guardava os substantivos. Tinha a gavetinha dos artigos e lá eu guardava os artigos. Tinha a gavetinha dos adjetivos. Então, tudo ficava cada um no seu devido lugar. Agora, nós vamos pegar todas essas palavras, nós vamos colocar tudo numa caixa só, tá? E aí vem a sintaxe, porque a sintaxe é isso. Quando eu junto todo mundo numa caixinha só. E aí eu preciso que eu reconheça, dentro da frase ou dentro do texto, tá? A relação de sentido que uma palavra tem com a outra. Eu preciso perceber, eu preciso enxergar, eu preciso notar, compreender, interpretar que uma palavra, ela depende da outra para fazer sentido. Pessoal, observem aqui, olha. Que dia lindo, né? Que dia lindo. Isso é uma frase. Toda frase, ela é um conjunto de palavras, né? Que tenha um sentido completo, tá? É um enunciado com sentido completo. Algumas palavras, algumas pessoas falam conjuntos de palavras. Eu prefiro dizer enunciado. Por quê? Porque, às vezes, a frase, ela tem uma palavra só. Se você diz olá, isso já é uma frase, isso já é uma expressão. Certo? Se eu digo bom dia, isso também é uma frase, também é uma expressão, tá? Então, se tem um enunciado com sentido completo, então é frase, certo? Aí eu tenho assim, olha, que dia lindo. Por favor, por favor. Que dia lindo. E aí, pessoal, eu sei que eu estou elogiando o dia, né? Eu olhei para o céu e falei, nossa, hoje tá legal, hoje tá bonito. Então, que dia lindo. Isso é uma frase. Observar, nessa frase aqui, eu não tenho nenhum verbo nela, tá? Eu não tenho verbo. Perdão.
Então, se eu não tenho verbo, essa frase é uma frase nominal. Ela só tem nome, ok? Para minha frase ser verbal, obviamente, ela precisa de verbo. Então, tem que colocar um verbo nela. Vamos ao outro exemplo. Acordei feliz. Olha, olha a diferença. Aí eu já tenho o verbo acordar, tá, pessoal? Eu acordei, tu acordaste, ele acordou. Então, acordei feliz. Quem é o meu verbo? Quem é o meu verbo aí? Acordei. Acordei é o meu verbo, certo? Feliz é a característica da minha pessoa. Eu que sou feliz. Então, é a característica, é a minha qualidade do dia. Eu estou feliz. Então, feliz é um adjetivo. Esse adjetivo feliz está se relacionando com o verbo acordar, certo? A pessoa acordou feliz. Ok. Aqui eu tenho uma frase que é verbal. Por quê? Porque eu tenho um verbo. O que que me diz se uma frase ela é verbal ou nominal? É a importância do verbo naquela frase. Olha aqui. Olha. Frase verbal e frase nominal. De acordo com a construção, as frases classificam-se em frase nominal, é a frase construída. Tem verbos que podem ser fogo, cuidado, belo serviço seu, trabalho digno desse feirante. Então, todas essas frases apresentadas aí são frases que foram construídas sem a presença de nenhum verbo. Analisando cada uma delas, nós vamos perceber que eu não tenho verbo nenhuma, tá? Então, todo o sentido daquela frase está nos nomes que a compõem. Por isso é nominal. Agora, se eu partir para o meu segundo exemplo, frase verbal é a frase que é construída com o verbo. E aí, pessoal, eu preciso reconhecer o verbo, tá? A essa altura, eu preciso reconhecer o verbo. Professora, mas eu não consigo ainda reconhecer o verbo. Ok. Então, vamos lá. O verbo é aquela palavrinha da oração que me dá ação de algo. Me dá atitude, ela movimenta a oração. Certo? Para que eu reconheça se um termo ele é verbo ou não, eu preciso tentar flexioná-lo. Aqui nas minhas frases nominais, eu não consigo flexionar essas palavras nem em modo, nem em tempo verbal, tá? Eu não posso falar que eu fogo, tu fogas, ele foga, nós foguemos, nós fogaremos. Eu não posso fazer isso, tá? Ele não flexiona dessa maneira a palavra fogo, ok? Fogo é um substantivo. Não tem como eu flexionar ele nem em modo e nem em tempo. A mesma coisa é o cuidado. Eu cuidado, tu cuidado, ele cuidar, é diferente. Eu tenho o verbo cuidar. Eu cuido, tu cuidas, ele cuida. Só que aqui, cuidado, não é verbo, tá? Ó, belo serviço o seu. Mesma coisa. Tentem analisar cada termo desse daí. Se você consegue flexionar em modo e em tempo, você não vai conseguir, tá? Então, por aí você já sabe que a sua frase não tem verbo. Ao contrário das opções abaixo. Olha, o sol ilumina a cidade e aquece os dias. Aí eu tenho uma presença de dois verbos. Verbo iluminar e o verbo aquecer. Certo? Os casais saíram para jantar. Olha o verbo sair aí, né? A bola rolou escada abaixo. Rolou. E aí, galerinha, vocês vão perceber que o meu verbo está sempre se relacionando com o que foi dito anteriormente. Olha só, o sol ilumina a cidade. Quem ilumina a cidade? O sol, tá? Então, o meu verbo ele está sempre se relacionando com o que foi dito anteriormente. Os casais saíram para jantar. Quem saiu para jantar? Os casais, tá? Então,
há sempre esse poder de relação para que a frase tenha sentido. Tenha calma que vocês vão conseguir identificar o verbo, tá? Não vai ser um problema isso para vocês, não. Ok? E aí, agora, eu quero que vocês se voltem lá para o caderninho de vocês, para o livro, tá? Nós já corrigimos mesmo toda essa página aqui, pessoal? Sim. Você tá, né? Fez com Deus com nós. Então tá. Você não corrigiu a 8. Não acabou de corrigir a 8. Não sei. A 8, eu já corrigi a 5 da outra, eu não estava lembrando disso, não. Eu até marquei com um lápisinho aqui. Eu achei que eu não tinha corrigido. Tia, acho que a gente só acabou naquela outra página. E aqui a gente não fez mais, não. Aqui a gente não tia, começou. A gente não fez a 8. Ah, então tá. Então vamos fazer a 8, então. A página 7. Vamos fazer a 8, então. Pegar a 8, a gente vai terminar isso aqui rapidinho. Deixa eu ver. 9 também não. Vai dar tempo. Vamos lá. 5. O quadrinho a seguir também é composto por frases. Identifique-as. Então, vamos identificar as frases desses quadrinhos aí, né? Sócrates, jogador de futebol. Espinosa, treinador. Pessoal, tudo que foi dito aí é frase, tá? Sócrates, Espinosa, jogador de futebol e treinador. Vocês podem colocar tudo aí no, na resposta da questão número 5. É tudo frase, tá? Ô, tia. Até semana passada era o nome, agora já é frase já. Isso. Tá vendo como é que as coisas vão tendo outro sentido, Isabela? Ai, ai. Vocês não sabem de nada. Primeiro de vocês, português. Vai piorar, hein? Se não tiver piorado, né, no caso. Não, mas tá bom. Muito legal. Eu adoro, né? Então, eu sou suspeita em falar. Vale a pena. Vale. Partindo para 6, galerinha. Agora, com base na resolução das atividades anteriores, assinale a alternativa que não apresenta características de uma frase. E aí, a base principal de uma frase é, ela tem que fazer sentido, tá? Então, vamos lá. As frases podem ser compostas por uma única palavra. Ok, pode. Olá, oi, ui, ai. Tudo é frase, tá? Se ela tem sentido ali naquele momento, ela é frase. Letra B. As frases podem ser compostas por várias palavras. Claro, gente, com certeza, né? Óbvio. C. Todas as frases devem conter verbos. Não. Claro que não. De jeito nenhum, né, galerinha? Pode ter verbo, como pode também não ter. Tá? Isso aí vai depender da expressão que você está manifestando. D. As frases podem ou não conter verbos. Okay. Ok. Todas as frases são dotadas de expressividade. Sim. Tá? Quando você expõe uma frase, ou quando você lê, ou quando você você mesmo fala, né? Você mesmo profere uma frase, você deixa transparecer a sua expressão. Ou de monotonia, ou de tédio, ou de aborrecimento, ou de tristeza. Você deixa isso também transparecer na sua manifestação, tá bom, pessoal? Seja ela escrita ou oral, não importa. Então, a única opção que a gente tem para marcar um X aí é a letra C. Muito bem. Questão 7. Transcreva da tirinha um exemplo de frase, pessoal. Com verbo. Treinador. E falar no rostinho bonito. Isso, isso. Falar no rostinho bonito. Transcreva da tirinha um exemplo de frase com verbo. Espera ali em cima. Sim. Tá? Escrevam aí. Falar no rostinho bonito.
com o verbo. Sem falar no rostinho bonito. Agora eu quero uma frase sem verbo. Espinosa. Espinosa. Sócrates. Sócrates, treinador. Tá? Escrevam aí. Nietzsche, não sei. Ok? Escreveram? Sim. Tá. Bom, frase que não contém verbo é denominada de frase nominal. Quando há verbo ou locução verbal, temos uma frase verbal. Beleza. Questão 8. Assinale as alternativas que não são frases. E aí, pessoal, é que complica um pouquinho. Vamos lá. Letra A. Quando quero descansar, procuro ouvir uma música bem calma. Isso é uma frase, galerinha? Sim. Sim, tá? Tem sentido completo, ok? O enunciado passou uma mensagem, é frase. Letra B. Não vou conseguir terminar a leitura do livro até a data prevista. Também é frase? Também. É frase também. Isso também é um enunciado de sentido completo. Está expressando uma informação, está expondo uma informação. Ótimo. C. Capacidade e a vitória estratégica da nossa foi o motivo. Não. Faz nem sentido. Não tem sentido nenhum, né? Jogar as palavras todas aleatoriamente aí, sem uma sequência semântica, então não é frase. Lembra sempre que eu falei com vocês, a frase, ela me permite perceber que uma palavra, ela se relaciona com a outra, e com a outra, e com a outra. Se elas não estão se relacionando, elas não podem ser frases, tá, pessoal? Então, letra C, marca um X aí, porque isso não é frase, não. Ô, tia. Oi. Provavelmente tem mais de um, porque tá assim, assinale as alternativas, né? Isso. Isso mesmo. Aí, ó, letra D. No jornal, ontem da noite, assisti a televisão ao noticiário. Não pode, né? Não é frase. Totalmente sem lógica, totalmente sem sentido, né, pessoal? Pode marcar um X aí também. Ele assistiu televisão no jornal, tia, como assim? Isso mesmo. E por último, letra E. Parabéns pelo seu aniversário. Isso é frase? Danilo! Danilo, tô fazendo aniversário hoje, né, Danilo? Ê, coisa boa! Aproveita, hein? Tá jovem. Passa rápido a juventude. Tá aí. Dá um pouco com a cabeça, Danilo. Olha que hoje tá chovendo. Aonde, gente? Não. Vou mostrar o som. Aqui tá um sol. Não. Aqui não tá não, tia. Tá é o sol. Nubladão. Tá nublado. Olha, eu tô vendo a ponta do azul ali. Bom, vai ver que vai chegar aqui ainda, né? Uma mistura. É. Então aqui tá bom. Aqui tá um sol falso. Sol falso. É, gostei dessa daí. Gostei. Sol falso. E aí, meus amores? Marcamos, então, na questão 8, a letra C e a letra D, beleza? Partimos, então, por que as alternativas assinaladas não são consideradas frases? O que vocês responderam? Gente, essa escrita. Elas não fazem sentido. Por quê? Elas não fazem sentido. Isso, são palavras que não se relacionam entre si, tá? Portanto, não formam frases. Sim, espera aí. Quer que eu fale mais devagar? Acho que ela foi certa para algum lugar. Não sei. Então tá. Eu vou repetir rapidinho. São palavras que não se relacionam entre si, tá? Portanto, não formam frases. Tá bom? E aí,
Ó, depois. Reescreva as alternativas assinaladas, transformando-as em frases. Vocês conseguiram transformar a letra C, a letra D, organizando aí essas palavras e formar frases com elas? Tio, você não faz isso. Eu não consegui. Não, eu só fiz a D. Não conseguiu? Como que ficou a D? Eu não sei se faz sentido também, mas ontem à noite assisti a televisão, ao noticiário, no jornal. Ficou ainda um pouquinho sem sentido. É. Eu sei também. Mais ou então, menos, tá. A minha ficou assim. Fala pra mim, como é que você fez, Eduardo? Ontem à noite assisti televisão, no jornal, ao noticiário. Então vamos reformular isso daí, pessoal? Vamos lá. Primeiro, letra C. A capacidade estratégica... Foi o motivo da nossa vitória. Isso. A capacidade estratégica foi o motivo da nossa vitória. Vamos corrigindo aí. A capacidade... E você fala de novo, meu travou. A capacidade estratégica... A capacidade estratégica... Foi o motivo da nossa vitória. Ok. Agora vamos para a correção da letra D. Ontem à noite assisti ao noticiário. No jornal da televisão. No jornal da televisão. Isso. Pronto. Questão 9, galerinha. Classifique a frase a seguir de acordo com a legenda. Então, nós vamos analisar as frases e vamos classificá-la em número 1, frase nominal, 2, frase verbal. Beleza? Primeira frase que nós temos aí. Ganhei um prêmio. Dois. Frase verbal. Ganhei é verbo, tá? Frase verbal. 2. Bom dia. Nominal. E frase nominal. Não tem verbo essa frase. Então, ela é nominal, tá? Coloque aí o número 1. Letra C. Léo e João são grandes amigos. Também. Nominal? Nominal. Vocês não estão enxergando o verbo aí, não? Não. Grandes? É, tia? Grandes? Não. O verbo ser. E verbo ser. Isso. Léo e João são grandes amigos. Ou são, tá? Faz parte do verbo ser. Então, 2, pessoal. Tem verbo sim, tá? Que barulho estranho. Nominal? Nominal. Não tem verbo. Que, barulho e estranho. Nenhum dos três aí são verbos, tá? Então, nominal. Silêncio. Nominal. Nominal. Isso aí. Coloque aí umzinho. Que música triste. Nominal também. Nominal também. Isso. Letra G. Adoro acampar. Verbal. Verbal, né? Olha, adoro, eu adoro. Tu adoras, ele adora. Nós adoramos, vós adorais, eles adoram. Então, acampar é verbo também, não é? Acampar é um verbo que está no infinitivo. Então, ele não pode ser considerado aqui um verbo que está na forma nominal. Terminar com R, né, tia? É infinitivo? Isso. Terminou com R, R e R. São verbos no infinitivo, eles não estão conjugados nem em modo, nem em tempo. Tá? Então, até para você entender esses verbos, ele precisa ter um auxiliar.
Mas aí, calma, tá, gente? Nós vamos chegar lá. Vamos passar nessa fase ainda. E por último, cheguei. Verbal. Verbo chegar. Isso, muito bem. Dois. Ficou assim, então, pessoal, a ordem. Primeira coluna. Dois, um, dois, um. Segunda coluna. Um, um, dois, dois. Ok? Corrigido? Maravilha. Agora nós temos assim, ó. Transforme as frases nominais em frases verbais. Posso falar o meu? Pode. O primeiro. Tenha um bom dia. Excelente. Tenha um bom dia. Muito bom. O outro. Posso? Pode. Que barulho estranho. Ah, não. O que não é, é verbo, né? Ou é? Não, o que não. Como que eu poderia transformar? Está fazendo um barulho estranho? Está fazendo um barulho estranho? É, você colocou uma locução, né? Pode ser. Pode ser também ouvir um barulho estranho. Tia, pode colocar aqui barulho de assustador? Que barulho assustador? Não, é. Porque o assustador aí, ele vem a ser um verbo no modo infinitivo. Se o seu verbo terminar em AR, ER ou IR, ele vai estar no infinitivo. E aí, querendo ou não, o verbo no modo infinitivo, ele está na sua forma nominal, tá? Então, você tem que evitar de usar. Qual é o verbo que você precisa usar? Aquele que se transforma, aquele que flexiona em modo, tempo e número, tá? E pessoa. Posso falar o último? O último é qual? Peraí, deixa eu... Que barulho estranho. Silêncio, né? Tá. Fique em silêncio? Fique em silêncio, pode. Ok. Faça um silêncio, também pode. Que música triste aqui tá falando? Que música entristecida? Entristecida é nome do mesmo jeito, tá bom? Ah. É nome também. E aí, o que a gente pode fazer? Cadê? Que música entristecida? Você pode colocar, essa música é triste, que aí você usa o verbo ser. Tia. Né? Quando você tiver muita dúvida, coloca o verbo ser que dá certo. Oi. Tia. É, essa música está triste. O verbo, eu acho que é está é verbo, não é? É. Então, ok. É o verbo ser e estar, que é o que vocês mais usam no dia a dia. Tá bom? Acabamos nessa parte, né? Vamos para 10. E aí, pessoal, questão 10 está assim. Complete cada frase com a forma verbal adequada. Depois, compare suas respostas com as de um colega e analise as semelhanças, diferenças entre elas. Tudo é sugestão, tá, pessoal? Essa questão 10 aqui é sugestão. Então, é provável que cada um tenha respondido de uma forma diferente. Contanto que vocês tenham colocado um verbo aí no espaço. Vamos lá. Letra A. Maurício. Entrou. Está. Está em casa correndo para buscar o presente esquecido. Tem que fazer sentido, hein, pessoal? Alguém falou entrou? Eu. Isso. Ó, Maurício entrou em casa correndo para buscar o presente esquecido. Observe que a gente precisa ter uma relação de sentido aí, tá, pessoal? O verbo. Não posso colocar qualquer verbo, ele tem que fazer sentido. Então, acho que o verbo entrou... faz sentido aí, tá? Na letra A. Está, tia. E está? Está, ó. Maurício está em casa correndo para buscar o presente esquecido. O que você acha, Thiago? Não sei, eu acho que deve estar certo. Um pouquinho estranho, tá? Você pode colocar um outro verbo aí, tá? Está, porque o está, ele me dá uma situação de estático, entendeu? De que eu estou parada. O sentido de estar parada. E aqui, pelo que eu estou vendo, ele já está correndo para buscar alguma coisa. Então, a gente tem que fazer
fazer com que a nossa frase tenha uma relação de sentido um com o outro, tá? Fiquem muito atentos a isso aí, tá? O sexto ano. Ó, letra B. Os melhores momentos são com nossa família e nossos amigos. São com a nossa família e os nossos amigos. Vamos com a nossa família e os nossos amigos. Desfrutamos com a nossa família e os nossos amigos. Cabe muito. Fica legal com estão. Ó, tia, foi, não é, não? Estão, não. Estão, não. Tá? São, cabe. Estão, não. Ô, tia. Fala, Danilo. Oi. Ou foi, não pode ser, não? Não é verbo, os não? Melhores momentos foi. É. Então foram. É, foram. Isso. Vai. Beleza? Próximo. E, apesar do vento, nenhuma pétala da flor voou. Caiu. Caiu, voou, estragou. Enfim. Estragou. As minhas plantinhas que ficam aqui dentro de casa não dão certo. Ok? Tia, oi. Quando eu era menor, eu era doida pra plantar aquele feijãozinho, sabe? Que bota com algodão. Aí ele cresce assim, só que nunca dava certo também. Irmãzinha plantou e deu certo. E minha irmãzinha também. Ah, vocês vão plantar uma coisa, tá, gente? Vocês vão receber uma coisa para vocês plantarem. Uhum. Semana que vem. É. Não, de mim. Vocês vão receber. Que é da escola também, né? Tecnicamente. É da escola. Ô, tia, mas tem muita árvore aqui em casa. Então eu já plantei. Não. Nem vem com essa, Thiago. Nem vem. Dependendo, vou ter que comprar terra. É. Olha só. Vamos lá, vamos terminar, gente. Acho que nós já ultrapassamos o nosso horário. D. Sem dúvida, chocolate é o melhor sabor de sorvete. É verbo de estado, né? É, verbo de estado. É. Nós chamamos de verbo de ligação também. Letra E. Naquela rua... Tem uma árvore carregada de frutas. Há uma árvore carregada de frutas. Existe uma árvore carregada de frutas. Pessoal, vai travar, repete. Isso. Travando. Eu gosto de usar o... Pessoal, vai se travando. Tá? Tá travando? Perfeitamente. Tá travando. A mim, tô travando. Vamos terminar só essa página aqui, tá, pessoal? Porque acho que daqui a pouco... Ah, não, tá tranquilo. Vamos lá, aqui, ó. 11. Classifique as frases dos balões em frase nominal ou frase verbal. Veja lá, pessoal. Primeiro balãozinho. Hoje está um dia bem bonito. E aí, pessoal? Hoje está um dia bem bonito. Verbal. Ok. Frase verbal. Hoje está um dia bem bonito. Ok? Frase verbal. E aí a menininha, o menino, não sei, responde assim. Sim. Um dia bem bonito. Aí nominal. Eu tenho... Isso. Aí essa frase é nominal. Ok? Sim. Um dia bem bonito. Frase nominal. Balãozinho de cima... É verbal e de baixo é nominal. Tia, sua voz tá travando demais. Não tô pra conseguindo. Mim não tá, não. Pra mim não tá, não. Deve ser essa internet, pra não? Pra mim também não. Porque a sua imagem também tá travando um pouquinho? Um pouquinho, tá. Verdade. Vamos pro... Alguém usar a internet em casa. A figurinha de baixo, queridos, assim, ó. O que vai ter na festa do João? Verbal, isso. Música, dança, comes,
Bebes e muita diversão. Eu acho que é verbo. Verbo. Acho. Ah. Embarca no Minau. Olha, música, dança, comes, bebes e muita diversão. Tá? Essa daí é nominal, tá, pessoal? Eu sei que tem muito verbo que muitas vezes ele é confundido com o nome, tá? E tem muito nome que é confundido com verbo. Então, com o tempo, vocês vão conseguir fazer essa diferenciação, lembrando sempre que o mais importante é vocês conseguirem fazer a relação de sentido, tá, pessoal? Sempre a relação de sentido, ok? E aí, lá na página 10, está falando sobre orações, tá? Essa eu fiz. No cantinho esquerdo, está escrito assim. Os enunciados que se organizam em torno de uma forma verbal são chamados de oração. Toda frase que tem verbo, ela pode ser chamada de oração. Ela é uma oração. Ok? Toda frase que tem verbo, ela é uma oração. Então, sempre vocês vão me ouvir falar, olha, essa oração não está dando certo, essa oração está errada, a oração tal. É porque eu estou falando de uma frase verbal, tá, pessoal? Às vezes eu até uso essas expressões e o menino fica, que oração que a professora está falando, né? É isso. Oração são todas as frases com verbo, tá, pessoal? Segunda-feira eu não vou corrigir esse exercício, porque segunda-feira nós vamos fazer um bingo, tá? A gente vai ter uma aula diferente, tá bom? E aí depois... Então eu vou fazer uma oração para me ganhar então, professor. É. E aí eu quero que vocês apareçam e liguem as câmeras, tá? Vai ter prêmio, tia? Não. Você vai ter prêmio? Vai ter prêmio, lógico. Bingo. Se eu não ganhar esse bingo, eu vou ficar com... Se eu ganhar, eu vou ficar feliz, que eu já ganhei um esse ano. Eu também. Vendo. Ô, tia, assim, aquele bingo ali, não sei por quê. Porque, tia, eu nunca ganhei um bingo na minha vida. Não, uma vez. Eu também não. Eu sou assim na vida, gente. Eu ganhei um bingo evento. Eu sou péssima pra ganhar qualquer coisa. Tipo assim, quando eu tô jogando bingo, ou falta duas palavras... Todo mundo falta todos. Não falta duas ou três, todo mundo já ganha. É isso mesmo. Ô, tia, meu aniversário é segunda. Aí, ó, que maravilha. Ai, eu tô brincando. Meu é quinta. Eu entendi, é só pra assim. Ganhar presente. É, tá querendo ganhar presente, né? Mas todo mundo vai ganhar uma coisinha. Então tá bom, pessoal. Até segunda-feira, tá? Beijo. Tchau. Bom descanso. Bom fim de semana. Tchau, tchau. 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 Falou.